bruxismo, ele é um problema que possivelmente vai seguir na sua vida até você resolver a fonte do seu estresse. O que eu recomendo para os meus pacientes que têm bruxismo é sempre fazer um acompanhamento com um psicólogo, por exemplo. Todo mundo hoje em dia vai ter muito benefício em fazer um tratamento com um psicólogo. E esse tratamento vai ter reflexo sim no seu estresse e, portanto, no seu bruxismo. Mas pessoas que têm bruxismo há muito tempo podem reparar que tem um desgaste grande dos dentes. Esse tipo de desgaste ele não volta, mas nós temos algumas especialidades da odontologia que são reparativas para esse tipo de problema. Nós podemos retomar essa dimensão perdida com tratamentos restauradores, mas são diferentes da placa de bruxismo.